após eu ter calafetado todas as gretas, passado a serragem, né, com um pouco de porcelanato líquido, que é a resina, né, para calafetar todas as gretas. Agora eu faço outro processo, lixo totalmente de novo a mesa, para depois... Então, pessoal, aqui uma grande diferença. Eu lixo com a 1500, tá? É, como vocês viram aí, com a treme-treme. E depois vem lixando ela com papelão, seguindo as instruções aí do Cláudio Fernandes aí, que faz e dá certo nas tábuas dele aí, nos móveis deles. Olha pra vocês verem a grande diferença. Eu pus a fita pra vocês verem, ó. De um para o outro. Agora eu vou começar a polir ali, para vocês verem como que é uma diferença grande aí e bacana, viu? Dica boa aí, viu, gente? Papelão, fica ótimo, beleza? Finalizado a mesa, pessoal, olha aí para vocês verem que brilho com o verniz PU75 Wood. Finalizado, pessoal, a mesa modelo oval machetada, uma criação da Reforma Já, tá, pessoal? É uma criação minha mesmo, essa mesa, deu muito trabalho. Há 4 anos eu iniciei essa mesa, comecei a fazer ela machetada com sobras de madeiras, roxinha, cacheta, angelim, pedra e outras madeiras, eucalipto. São várias madeiras que estão aqui nessa mesa. Foi tudo sobra de madeira que eu fui fazendo, tá? Há 4 anos atrás eu comecei a fazer essa mesa aí. E hoje eu quero aqui também estar agradecendo ao grande amigo aí do canal Oséias. Vem com Oséias, tá? Por quê? Eu comecei a fazer essa mesa e ele começou a me dar umas dicas na parte da resinagem dessa mesa. Eu queria até modificar as cores com ela, né? E ele pegou e falou comigo, não, já tá muita cor aí, já tá bacana.
Eu não se esqueço disso, tá? E eu decidi a finalizar ela com verniz PU 75 Wood Wood. Beleza, pessoal? Então tá aí a mesa finalizada. Ficou uma maravilha, igual vocês viram aí, tá? Espero que vocês gostem. Quem gostou, dê seu like, se inscreva no canal, tá? E acione o sininho aí para que chegue as notificações para vocês. E quem puder, dá um pulinho lá no canal do Azéias. Ele está chegando a 1 milhão de inscritos agora. Então, é um canal muito bom. Passa muito conhecimento em todas as áreas. Beleza, pessoal? Vai lá, se inscreva no canal do Azéias. Fala lá, ó. Vim pelo Elson Paixão, Reforma Já BH. Ok?